Quem essa puta? Putz. Tem mais um pouquinho na frente da câmera para a câmera pegar. Antes de a gente entrar. Pinga ela no chão assim, deixa ela voar reto. Pinga ela no chão para voar reto assim. Ó, olha os pulinhos. Ó. Aí, que atrapalhado. Ele dá uns pulos mó estranhos. Efigênio, que tosse é essa? Olha o Covid, Efigênio. Põe o cotovelo na boca. É uma criança, Gabinha. É uma criança.